You know what Tokyo means in Japanese? No. To means east, and yes. Kyo means capital. Yes. So Tokyo, eastern capital. Yeah, with western. Oh, it was Kyoto, the previous capital. Yeah, I just checked it. Okay. I knew that. Oh, yeah. Konnichiwa, Tóquio, Japão. Tóquio é a metrópole com a maior população do mundo. 38 milhões de pessoas vivem aqui na região da Grande Tóquio. E por incrível que pareça, essa também é uma das cidades mais limpas, mais seguras, mais tranquilas e mais bem organizadas no planeta inteiro. Quando você anda nas ruas, claro, você vê muita gente, né? Ainda mais se for no horário do rush, mas nada é caótico aqui, tudo funciona muito bem. Nessa série de vídeos eu vou te mostrar o que tem para fazer em Tóquio e também o que faz de Tóquio uma cidade tão única. Yeah, that's interesting. Eu não sei se eu tomo assim mesmo ou se eu tenho que misturar, mas tá muito bom, muito, muito bom. Se você é novo ou nova aqui no canal, muito prazer, eu sou Renata e como eu sou jornalista, eu gosto de compartilhar informação nos meus vídeos de viagem. Então, continue assistindo se você quiser saber o que mais tem, né, por trás de cada atração ou se você quiser aquele detalhezinho que vai te ajudar a planejar a sua própria viagem. Agora, se você achar que esse vídeo aqui é útil ou então meus outros vídeos de viagem, eu adoraria se você puder me dar um like e compartilhar com seus amigos. Eu adoro começar um passeio por uma cidade indo direto já aos principais pontos turísticos. Então, nesse vídeo, eu vou mostrar a Torre de Tóquio e o Palácio Imperial. O Palácio Imperial já tá aqui, ó. Tem esse canal separando o palácio da cidade em si, que historicamente era utilizado como defesa, né? Quando o palácio era um castelo. Isso daqui é só o jardim leste do Palácio Imperial, nem inclui o palácio ainda. A gente está aqui nessa entradinha aqui, Otemon. Olha o contraste aqui, você tem todos esses arranha-céus de Tóquio e o Palácio Imperial, bem no meio da cidade. Arigato! A entrada aqui é totalmente grátis, né? E a maneira que eles têm para saber quantas pessoas entraram e se todo mundo saiu é dando esse ticketzinho aqui. Você tem que retornar na saída. O Palácio Imperial foi construído no lugar de um castelo que existia aqui, chamado Castelo de Edo. Foi o castelo que eu mencionei anteriormente. Lembra dessa palavra, Edo? Você vai ver ou ouvir várias vezes durante a visita aqui a Tóquio. Porque esse era o nome de Tóquio até 1868. O castelo em si não existe mais, mas você consegue ver um pouco da estrutura que existia aqui na época, tipo as paredes, os portões. O Palácio Imperial tem sido a residência oficial do Imperador do Japão desde 1868. Antes disso, Tóquio não era a capital, era Kyoto. Então, isso agora explica também a mudança de nome, né, da cidade, de Edo para Tóquio, que eles precisavam de um nome que representasse mesmo a capital. E em japonês, To significa leste e Kyo significa capital, então capital do leste. With western. Well, it was Kyoto, the previous capital. Yeah, I just checked it. Okay. I knew that. Olha lá, aquele lá é o mirante onde a gente estava. O Castelo de Edo tinha várias torres como essa daqui. Essa é uma das poucas que ainda existem, se não for a única até, né? E o que é interessante, quando você traduz o nome dessa torre do japonês, significa torre para ver o Monte Fuji. Séculos atrás dava para ver o Monte Fuji daqui, hoje é impossível com todos os prédios na frente. Olha como é que é esse jardim aqui, ó. Em junho, de abril até o início de maio e final de novembro, início de dezembro. Cheio de cores, né? Olha agora no verão. December, December. Yeah, we're here at the wrong time. No, any time of year is good.
Talvez você já tenha ouvido falar do Palácio Imperial, mas talvez você não saiba que não dá para entrar dentro do palácio, que o imperador ainda mora lá. Existe um tour guiado gratuito para conhecer o Palácio Imperial, mas você tem que reservar no mês anterior à sua viagem, para garantir mesmo o lugar. No nosso caso, não deu tempo, que a gente decidiu vir para cá algumas semanas atrás. Mas eu também li algumas reviews na internet de gente falando que você não vê muita coisa. Então, não sei. Se você já fez esse tour, me conta então nos comentários, que eu tô curiosa. Quando você simplesmente chega para uma visita, você vê essa parte aqui, chamada de East Gardens, Jardins do Leste, que são muito bonitos. Mas, para entender exatamente o que você está vendo, melhor é você baixar o aplicativo deles, que é totalmente de graça. Tem um mapa, ele mostra você caminhando nesse mapa, e quando você chega em frente a alguns lugares, por exemplo, essa construção aqui, parece para mim o que, que é. Ó, esse é o Sua Nochaya. E tem um guia em inglês, você ouve a descrição, ou então você lê aqui também em inglês o que, que isso significa e qual a importância de cada lugar. Bem útil, senão você fica totalmente perdido. Arigato gozaimasu. Arigato. Uau, olha isso, os japoneses deixam as bicicletas assim, paradas no meio da rua, não trancam nem nada. Bem no meio da rua, assim, em Tóquio. Olha como é que o metrô aqui é bem pensado, tá vendo? Cada estação também tem um número. Conforme você vê os números aumentando ou diminuindo, você sabe em que direção você tem que ir. Muito inteligente! A gente sabe que a gente tem que ir até a 8, C8, pra trocar de linha, então é aqui. De uma atração principal pra outra, olha isso. A gente tá indo conhecer agora uma das principais atrações turísticas de Tóquio! Tadá! A Torre de Tóquio, totalmente inspirada na Torre Eiffel de Paris. A diferença é que essa daqui é uma torre de televisão. Principal deck de observação aqui e o deck superior aqui em cima. Aqui tem dois níveis que você pode conhecer. Tem a plataforma principal e tem o deck superior. Para ir no deck superior, você precisa fazer reserva com antecedência. Nós também compramos pela internet, só que usando um outro serviço chamado Klook, que uma amiga me recomendou. Ela tinha um link de desconto, eu ganhei $5 de desconto. E desconto é sempre bom. Eu tava doida para experimentar esse serviço e adorei, porque você chega aqui, não precisa nem ir na fila para comprar ingresso. Tem um escritóriozinho separado, uma salinha separada, você vai lá e troca seu ingresso. Maravilha, sem fila nenhuma. Então, tô repassando, né? Vou deixar o link aqui na descrição também, se você quiser vir aqui, tanto na Torre de Tóquio ou qualquer outra atração, eles têm várias lá no site. Você ganha $5 de desconto e eu também, de crédito, que me ajuda a continuar criando vídeos de viagem. É ali que você procura, ó, Tour Office. Nem passa por aí. Arigatou. Where is Mount Fuji? Let's go see it. Monte Fuji fica pra lá. Normalmente dá pra ver daqui, mas hoje, apesar de estar sol, assim, tem uma névoa no ar, então... Look, it's over there. It is there, we just can't see. Aqui a gente tá a 150 metros de altura e você tem uma visão 360 de Tóquio. Quando essa torre aqui foi construída, em 1958, ela virou a torre mais alta do mundo. Tomou o título, na verdade, da Torre Eiffel. Hoje você chega aqui e você olha, quantidade de prédio muito mais alto que essa torre aqui. Inclusive, tem uma outra torre, ó, aquela lá no final, a Sky Tree, que é a maior estrutura do Japão inteiro. Talvez até a maior torre do mundo hoje. A gente vai lá outro dia. What? You can stamp your ticket? I will. Oh! How cool! I think it was supposed to stamp it like a notebook or a souvenir book. You can stamp anything. You're such a kid stamping your ticket. Mommy!
Tóquio ainda tem um recorde. É a mais alta torre de aço do mundo que totalmente se autossuporta. Acho que também deve ser uma boa ideia vir aqui à noite, que eu tô vendo uns projetores aqui, ó, com umas luzezinhas aqui no teto. Deve acontecer alguma coisa aqui. You stopped right there? Yes. What's wrong? Gordon, come here. Come here. Join me here. No. Join me here. No. No, you're afraid. Olha que fofura. Parece a Torre de Tóquio pro Natal. Olha essas garrafinhas de água. Super criativas, a torre. Adorei. De 5 em 5 anos, eles pintam toda a estrutura aqui, né? Novamente. Demora um ano inteiro para pintar a torre toda. Olha como é que esses prédios são estreitinhos aqui. Que o espaço é muito caro aqui em Tóquio, né? Então, em vez de construir para os lados, eles constroem para cima. Relativamente fácil de entender. Olha só, todas as principais áreas turísticas ficam meio que ao redor de um círculo, assim, com o Palácio Imperial bem no meio. E é exatamente isso que você vai ver nos próximos vídeos. Nós vamos a todas essas áreas e com isso você vai ter uma boa ideia do que tem para fazer em cada uma, como aproveitar cada um desses lugares, né? Enquanto isso, assiste mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Renata, eu sou jornalista e aqui eu crio vlogs das minhas viagens ao redor do mundo. Então, vem conhecer o mundo do meu jeito. You're not appearing. God is behind the camera. You're not appearing. If you want, come here, come here. I just want to kiss you. What face is this? Because you don't believe what much, I'm saying? Much taller. Is it wrong? No. I need some time on the camera myself. When the Tokyo Tower. What's so funny? Nothing. Me, I get it. It's me. When the Tokyo When the Tokyo Tower. Should be red. Why is it orange? The tower is orange. Red. No, it's orange. No, it's red. Orange. Red. It's orange, baby. It's international orange color. Very interesting how they had a lot of walls like this, internal walls, multiple layers of defense. Very smart. Yeah. That's it? It's so funny. When it gets too hot, you start not thinking properly and you become just yes or no, yes or no. What do you want me to say? They're big walls. But they're smart people. No.